A Diocese de Patos de Minas emitiu um comunicado sobre o retorno das celebrações nas igrejas católicas nas cidades onde o Comitê de Enfrentamento ao Covid-19 já liberou o retorno dessas missas. Você confere agora o pronunciamento de Dom Frei Cláudio sobre essa situação. Queridos sacerdotes, religiosos, religiosas, seminaristas e caros fiéis, quero esclarecer que a Diocese está emitindo normas para o processo de abertura para celebrar com segurança e sem colocar em risco as pessoas e nossas comunidades ao contágio do coronavírus Covid-19. Essas normas servirão de orientação para iniciarmos gradualmente as celebrações com a presença limitada dos fiéis, observando os protocolos de prevenção prescritos pelas autoridades da saúde pública. Por que dessas normas? Elas serão necessárias porque nossa diocese, ela é formada por 24 municípios, 43 paróquias. Por isso é preciso levar em conta as diferentes condições de saúde e as variadas situações e os vários níveis de risco do contágio do coronavírus Covid-19. E a Diocese elaborou essas normas a partir de encontros que o bispo manteve com os padres dos setores, o diálogo com as autoridades competentes na área da saúde pública e o parecer do Conselho Presbiteral, procurando obter as informações necessárias e como, ao mesmo tempo, afirmar a nossa responsabilidade nesse momento que estamos passando por uma situação de contágios que vão crescendo. Quero dizer que no momento que a abertura vier, com a flexibilização social, nós estaremos prontos para iniciar o caminho da abertura. Mesmo que existam municípios na diocese onde a flexibilização para as atividades religiosas já foram autorizadas pelos comitês de saúde, peço que tenhamos ainda um pouco de paciência e iniciemos todos juntos as celebrações com a participação dos fiéis, de acordo com as orientações da diocese e dos comitês da saúde de cada município. A partir da memória do Imaculado Coração de Maria, dia 20 de junho, poderemos iniciar as celebrações com a presença limitada dos fiéis. Que sejam observadas as normas formuladas pela Diocese e observando os protocolos de prevenção e dos cuidados para prevenir possíveis contágios. E nos municípios onde ainda não houver permissão para celebrações com uma maior participação dos fiéis, além das equipes de liturgia, continuem celebrando em privado e transmitindo as celebrações para os fiéis. Quem determina a flexibilização não é a Igreja, não são as autoridades eclesiásticas, são as autoridades públicas, estaduais e municipais. A Igreja tem a plena liberdade religiosa no Brasil e exerce sua missão evangelizadora. Mas em tempos de pandemia, em tempos de risco da saúde pública, ela também está sujeita às leis
sejam elas federais, estaduais ou municipais.